social, também que eu acompanhar essa discussão, até porque eu participar e acompanhar as discussões sobre a Copa do Mundo. Né? E a gente que acompanha essas discussões aqui em Fortaleza, inclusive o Comitê Popular da Copa, que se articula nacionalmente, né, na articulação nacional de comitês da Copa, e aí a gente tem os documentos, né, básicos. Né? E nesse documento, entre esses documentos, né, tem um que se chama Caderno de Encargos da FIFA, né, que foi um compromisso que o governo das três esferas, né, federal, estadual e municipal, né, assumiram com a FIFA para poder garantir que a Copa do Mundo viesse para o Brasil. Né? Então lá estão alguns compromissos, né, assumidos, né, e divisão de tarefas, né, quem vai fazer o quê, né, quem vai bancar, vai pagar o quê, orçamento de onde. Entendeu? E dentre as exigências da FIFA, né, além da questão da mobilidade, do transporte, inclusive deixa até um questionamento sobre, né, como eles vão fazer em relação à remoção da população e etc. Né, tem a questão de se construir mais um hospital de emergência, até porque a gente sabe, né, que o sistema de saúde aqui municipal em Fortaleza, né, nessa parte do chamado setor terciário, não sou da área, mas a gente escuta dizer, né, em forma de se informar, né, que é o setor de alta complexidade, que é aqui a gente por IJF e também assiste de certa forma pelo HGF, está saturado, né, não dá conta mais. Tanto é que tem candidato a prefeito aí até falando, né, como é ter que construir o JF2. Ora, mas para que construir o JF2 se já tem um hospital de emergência, né, que vai ser construído, que está garantido o orçamento pelo governo do Estado? Né, e esse hospital, ele pode ser construído aqui em Fortaleza, junto ao S, para que construir o novo JF? Bom, a gente tem que trazer esse hospital para cá, entendeu? É muito mais inteligente, porque como já foi dito aqui, a universidade precisa para dar suporte aos seus cursos, principalmente da área da saúde, no que se refere à pesquisa, ensino e extensão, né, universitária. A cidade de Fortaleza precisa e o povo de Fortaleza merece, até porque uma das coisas que a gente mais discute em relação à Copa do Mundo é o que a Copa do Mundo vai deixar para a cidade, né, os chamados legados. Né? Qual o legado da Copa? Qual a herança que a Copa do Mundo vai deixar para a população? Pelo que a gente tem acompanhado, muito do que a gente tem visto aí que a Copa vai trazer é coisa ruim. O povo tem algumas coisas boas, como reforma de estádio, etc. Mas tem também consequências negativas, impactos, principalmente dos direitos humanos, né, das pessoas com relação à moradia e também a questão do controle, né, sobre as populações marginalizadas, vulnerabilizadas, como mendigos, vendedores ambulantes, pessoas que vivem em situação de rua. A gente, pelas experiências aí dos outros jogos, a gente vê, né, que existe mesmo uma higienização social, uma elitização no espaço urbano, né? Então, mas o que é que positivo essa Copa vai trazer? Uma das coisas positivas pode ser esse hospital, né? Pode ser esse hospital e que, onde é que a Copa não vai acontecer? Em Maracanã ou e tal, nada contra dentro desse município. Mas a gente sabe que a Copa vai acontecer em Fortaleza, né? E precisa de um hospital. Aqui não é esse, então por que construir esse hospital em Maracanã? Não faz o menor sentido. Então, a gente com certeza tem aí muitos argumentos. E aí, Felipe, eu penso que, tudo bem se quiser construir um trabalho, mas eu penso que essa questão é sobretudo política. Entendeu? Não é porque o projeto, as coisas, os técnicos vão fazer, e o arquiteto, o engenheiro, mas a questão, em essência, é política. Onde vai ser construído o hospital? A gente depende que seja em Fortaleza e na UES, por uma série de fatores que foram aqui colocados, né? E essa é a razão mais forte, né? Não faz sentido outra coisa. Aí eu, como encaminhamento, para concluir, eu queria propor a gente, de repente, encaminhasse, né, um pedido de audiência pública conjunta na Assembleia Legislativa, é porque, como já tem essa audiência aqui, é oficial, né? Não poderia ter outra na Câmara, né? Mas dá para fazer conjunta na Assembleia, né? Até porque também tem que pressionar o governo estadual, né? Então a Assembleia, né, teria essa direção assim mais apropriada. Né? E é isso, e no mais é ir para a luta, para a pressão, porque com certeza na pressão, bem, o governo vai pensar duas vezes, ó. Vou puxar esse hospital em Maracanã, vamos me queimar. Se ele se queimar, ele não se reelege nem elege, né, uma pessoa dele. Então, é essa pressão que tem que ser feita. O governador tem que saber se. Vou construir o hospital fora de Fortaleza, não vou na UES,
vai se queimar. Então é essa, é a mobilização que a gente tem que fazer, né?